você já viu aquela menina que tem um balanço diferente? Se você viu e reparou, ela tem um jeito de sorrir, de falar, de olhar. Se você viu e reparou, ela tem um jeito de sorrir, de falar, de olhar. Não sei se ela veio da lua ou se veio de Marte me capturar. Não sei se ela veio da lua ou se veio de Marte me De sal? Não. Um gosto de mel? Não. Um gosto de manga? Não. Um gosto de samba? Tem uma marca do futuro, sabor de veneno, sabor de veneno. Sabor de quê? Sabor de veneno. Sabor de quê? Sabor de veneno! Sabor de veneno! Sabor de quê? Sabor de veneno! Sabor de veneno! Você já viu aquela menina que tem um balanço diferente?
final naquela noite. Juro que eu nunca imaginei amor. Quanta eletricidade! Você estava mesmo aqueles palavrões pedindo mais, mais, mais. Você me falou assim, vem, bebe, sirva-se de mim. E a luz se apagou, então eu senti na pele você, seu corpo em febre. Juro que eu nunca imaginei amor. Quanta sensualidade. Eletricidade. Você estava mesmo me parecia louca, como animal. Será que esses palavrões pedindo mais? Puxa vida, vai, como é bom. Você também pode conseguir o seu orgasmo total. Você também pode. Não é nenhum milagre. Ele está acessível a você. Peça já pela caixa postal 6969 o seu exemplar do best-seller absoluto, O Orgasmo ao Alcance de Todos. Pratique bastante. Pratique com afinco, com entusiasmo. E um feliz orgasmo, ouvinte. Total. Boquinha de gafá, chupando, mordendo, bala de conhaque, colorete.
colorede. Colo na garoa. Boca da noite. Boquinha de gata, chupando, mordendo, bala de conhaque. Colorede. Colo na garoa. Boca da noite. Boquinha de gata, chupando, mordendo, bala de conhaque. Colo na garoa. Maverick, cheirando jasmim, passa o coroa fazendo sinal, hein? Psiu, gatinha, psiu. Psiu, gatinha, você não foi ao beira-rio? Você já foi ao Play Center? Mas que ideia extravagante, não é, meu senhor? Então... que dá uma tela, um cineminha? Eu sei que é um programa muito ingênuo, muito inocente. Não, para uma garota como você. Não vai dar. Topas um drink num drive. Meu preço é alto, viu, meu bem? Por você, princesa. Por você, querida. Por você eu faço tudo, tudo, tudo. Por você eu perco o juízo. Acabulco. Drive. Sua pele parda, lábios de carmim, brrr, tentação nua. Oh, empina no volante, no zíper. Sim, no zíper. A surpresa que já tarda. A calcinha dela imitava pele de leoparda. A calcinha imitando pele de leoparda. A calcinha dela imitava pele de leoparda. Acabou com drive. We'll be right back.
mas eu vi. No luminoso estava escrito diversões eletrônicas. Só você não viu, mas ela entrou. Entrou com tudo naquele antro, aquele antro. Você não imaginou, mas eu vi. No luminoso estava escrito diversões naquele balcão. De fábrica vermelha. Chorando, embriagado, pedia garçom mais um. De fábrica. Mas ele te avisou, você já bebeu muito, já bebeu demais. Vá pra casa, guri. E você foi cambaleando. Até um telefone, telefone público. Thank you.
Era um balcão de bate-pó.
office boy. Trabalhava que nem um desgraçado a semana inteira. No sábado, tava duro, Durango. Era sábado e ele ia ali, sozinho, sem nem o tostão. Pensava naquela vedete morena que tirava roupa no Audi Slip Show. Pensava nela dançando com quietinho. Discotei, discotei. Ele tava duro e resolveu ligar a TV. A TV, a TV, a TV. Sim, Durango, de uma simples caixa a uma estrela famosa. E se você quiser possuí-la novamente, precisa arranjar muito dinheiro, como é mesmo aquele anúncio no jornal. Como era mesmo aquele anúncio no jornal? Aquele anúncio no jornal. Procura-se rapaz para testar um novo produto. Paga-se bem. We'll be right back.
Ele então saiu pra procurar sozinho o tal endereço. E deu numa casa escura, sombria, que até dava medo. Mas ele entrou, uma enfermeira bonita gostosa, falou assim pra ele: para longe dali, envolvido numa sensação deliciosa. Mas o que ele não sabia era que estava sendo transformado num terrível monstro mutante, meio homem, meio réptil, vítima de um poderoso laboratório multinacional que não ousou em arruinar sua vida para conseguir seus maléficos intentos. Os cientistas haviam calculado tudo, mas o que eles não sabiam é que aquele ser disforme houvesse conservado parte de sua consciência. E logo, sim, meus amigos, e logo todo o seu poder se transformou em fúria e violência sobre-humanas. Os cientistas foram os primeiros a conhecer sua ira. Depois, toda a cidade estremeceria ao ouvir falarem Clara Crocodilo. Porto Alegre, 11 de junho de 2015. Penitenciário estadual, o presídio mais bem guardado, mais bem guardado, mais bem guardado, mais bem vigiado em todo o país. Aqui se encontra a escória, sim, meus amigos, a escória, a escória, a escória, a canalha da espécie humana, os piores criminosos, as mentes mais sórdidas. E aqui neste prédio sombrio e ameaçador que se encontra agora uma verdadeira multidão de repórteres, fotógrafos, jornalistas e curiosos à espera da tão falada entrevista com o periculoso marginal, o delinquente, o vacínora, o inimigo público número um. Cacá, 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 cara, cara, cacá, cacá, cara, cacá, cacá, cara, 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 cacá, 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 cara, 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 crocodilo. Há um burburinho no fim do corredor. Parece que é ele que vem escoltado por guardas fortemente armados. Meu Deus, ele é horrível. É muito pior do que se imaginava. Algumas pessoas desmaiam. As mocinhas gritam. Algumas pessoas, aquelas mais frágeis, desfalecem. As mocinhas surtam. Ah, vai ser difícil, vai ser muito difícil mesmo. Mas vamos ver se nós conseguimos. Especialmente para vocês. Uma palavrinha dele. Quem cala consente, eu não calo. Não vou morrer nas mãos de um tira. Quem cala consente, eu desacato. Não vou morrer nas mãos do rato. Mas neste inferno, nem vou parar num cemitério. Não vou ficar mais neste inferno, nem vou parar num cemitério.
que ela consente, eu não calo, não vou morrer nas mãos do tira. Que ela consente, eu desacato, não vou morrer nas mãos do gato. Vou ficar mais neste inferno, nem vou parar num cemitério. Não vou ficar mais neste inferno, nem vou parar num cemitério. Metralhadora não me atinge, não vou ficar mais neste ringue. Metralhadora não me atinge, não vou ficar mais neste ringue. Metralha! E você que está me ouvindo aí, você acha que vai conseguir me agarrar, acha mesmo? Pois... Então, tome! São perseverantes! Continuam todos aí, os olhos fixos em nós. Vamos ver se vocês... Segura essa! Meninas, vocês acham que eles querem mais? Querem sim! Já que vocês são tão espertinhos, talvez consigam nos seguir neste labirinto.
polissote. Você não passa de um repolho. Olha o holofote no polissote. Você não passa de um repolho. Onde andará, Clara, crocodilo? Onde andará? Será que ele está roubando algum supermercado? Será que ele está incendiando algum ônibus? Será que ele está atrás da porta do seu quarto, aguardando o momento oportuno para assassiná-lo com seus entes queridos? Ou será que ele está? Será que ele está adormecido em sua mente? Esperando a ocasião propícia para despertar e descer até seu quarto.